Olá, amiguinho. Perfeito, mano. Consegui tirar o túnel do Gusta. Puxei pra mim que tem Death of the Record. Gusta tem Deliverance. Ai, caralho. Esse double back foi muito pica. Vou esperar. Only W for the middle of the map. Vai ficar em mim pra sempre, mano. Perfeito. Eu ganho um amigo. Espero que continue assim. Lightborn. Virou pessoal o bagulho, mano. Vou dropar cabana em você, Wesker. Nem aí, velho. Virou pessoal pra caralho. Ai, velho. Me concentrei muito em contornar a Thor. Ah, ele só rushou, mano. Tá safe, só quero usar minha build, mano. Ah, não. O Gusta vai dar... Flash? Ah, Lightborn. Ah, ela subiu no Rei Leão pra pegar eu, mano. Nossa, ela não usou o ambush nenhuma vez, né, mano? A perk dela seria bambuzo? Ah, tem corrupt? Verdade. De volta o motor. Então. Ficou pra mim. Tem paletidinha ali ainda? Pro armário errado. Mais uma trap, mano! Trigente Eruption antigo, tipo, bizarro, mano.
Aí a Adriana, a mesma coisa, mano. O boneco tem uma chase muito legal e os caras usam o boneco pra trigem. Nossa, pior que eu pegava o Vault, eu achei que ele tava mais perto, mano. Nossa. Muito estranho lupar boneco sem headlight, velho. Eu não sei se ele tá perto ou não pra varar o hit. Ele fez o terceiro fake igual se lidasse assim. Achei que ele ia por dentro, mano. O Demolisher popa aqui embaixo. Dá tempo de poupar. Mano. Você tá atrás de mim ainda. Bro. Nossa, tem muita pallet aqui ainda, mano. Pô, a gente tá jogando bastante Springwood, né, mano? Nossa, ele abriu o Infinity. Infinity Game. Um Demolite. Meu Deus, ela tá atrás de mim, mano. Tem pallet aqui? Ah, não tem pallet aqui. Não vejo nada. Tá muito escuro minha tela. Acabada, velho. Golpe muito forte. Ai, quase deu um trinqueter. Ai, que bosta, velho. O cara corre em mim, mano. Inacreditável, cara. Nossa, que é o base, velho. Eu só tenho essa parede pra usar. Mano do céu, se pega em mim, velho. Tá muito lento. Meu Deus, o Esker. Nossa, ele tomou 36.
Ah, bateu em mim, mano. Nossa, ficou em mim. Nossa, que volta é essa que ele deu? Caralho, ele foi por dentro, mano.